Bom dia, galerinha. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais uma vez, desejar um feliz dia do estudante, né? A vocês, que vamos seguir firme e forte aí nessa luta. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Passar esses tempos difíceis e continuar sonhando grande, né? O nosso objetivo. Vamos dar continuidade ao nosso conteúdo, né? Em poliedros. A geometria espacial, hoje poliedros de Platão, né? Quais são os poliedros de Platão? O que é que ele precisa ter para ser poliedro de Platão, certo? Para merecer ser poliedro de Platão. Vamos continuar aqui. Trazer um exemplo bem claro para vocês. Olha, desse poliedro aqui, ó. Então, esse poliedro, ele é de Platão, pois todas as faces tem quatro arestas, tá certo? Se você pegar uma face, ela tem quatro arestas. Essa face tem quatro arestas, que são os ladozinhos, né? Tá bom? Essa, a do outro lado de lá, se você observar, a de baixo e o teto, ok? E em todos os vértices concorrem a três arestas. Olha, isso quer dizer. Se eu pegar cada vértice aqui, ó, se eu pegar esse, ó, um vértice, ok? E eu ligar aqui, ó, ele concorre o quê, ó? A três arestas. Tá vendo? Concorrendo a três arestas. Se eu pegar outro vértice aqui, ó, se eu pegar esse, ó, novamente ele concorre o quê? A três arestas, ó. Aqui tem outro, lá atrás, tá certo? Se eu pegar mais um, esse de cima, ele concorre uma aresta para cá, ó, outra para cá e outra para cá. Novamente ele concorre a três arestas. Se eu pegar esse outro, ó, ele concorre a uma aresta para cá, outra para cá e outra para cá. Tá. Vamos pegar todos logo. Deixa eu pegar esse outro. Deixa eu mudar de cor aqui para vocês observarem. Se eu pegar esse outro aqui, ó, lá atrás, ó, ele concorre a aresta para cá, ok? Outra para cá e outra para cá. Tá vendo? Se eu pegar esse de cima, ele também concorre para o lado, para cá. E para cá. Tá vendo? E tem o mais quem? Tem o mais esses dois. Esse concorre para cá e para cá. Ó. Tá vendo? Cada vértice concorre a três arestas. Olha, e esse por último. Tá vendo? Então, gente, você vai observar. Todas as faces, elas têm que ter o mesmo número de arestas. Certo? E em todos os vértices, eles têm que concorrer o mesmo número de arestas. Tá vendo? Cada vértice, que é o pontinho de encontro das arestas, elas têm que sair do mesmo tanto de arestas. Tá bom? E as faces, como eu falei, elas têm que ter o mesmo número de lados, né? E na linguagem são quadrangulares, né? Olha. E ele é um poliedro converso, tá bom? O poliedro de Platão ele tem que ser convexo, como a gente viu na aula passada. E se ele for convexo, ele tem que prevalecer a relação de Euler. A gente lembra lá, né? Que é quem? V mais F é igual a mais 2, né? Vamos fazer arroz para nós dois, né? Estão lembrados lá que a gente viu? Então, gente, foi de Platão, tem que prevalecer a relação de Euler. Porque ele é um poliedro convexo, tá bom? Então, é isso. Só lembrar disso. Tem que concorrer cada vértice com o mesmo número de arestas e as faces elas têm que ter o mesmo número de lados. E no caso aqui elas têm quatro arestas cada uma, que são as linhas, tá bom? Deixa eu apagar aqui. Ó.
Vamos dar sequência aqui. Um exemplo que não leva. Gente, se você observar, esse poliedro, ele não é de Platão. Por quê? Ó? Pois, embora ele seja convexo, se você ver, ele não tem nenhuma entrada, certo? E em todos os vértices concorra o mesmo de aresta, nem todas as faces têm o mesmo de arestas, tá bom? Há algumas faces quadrangulares, pentagonais e triangulares, tá bom? Tem faces quadrangulares, né? Tipo essa de baixo. Tem faces triangulares, ó, essa, ó, tá vendo? Triangulares. E tem faces pentagonais, ó, essa daqui, ó. Cinco lados, ó, pentagonais, não é isso? Mas você viu que, mesmo assim, todos os vértices concorrem mesmo de aresta. Cada vértice sai quantos? Três arestas. Mas só isso não é o suficiente, porque eu tenho faces, né, de diferentes maneiras. Essa daqui, triangular, pentagonal, quadrangular. Então, se ele não tem faces iguais, então, por isso, ele não é um poliedro de Platão, mesmo ele sendo convexo, tá bom? Temos cinco classes de poliedro de Platão, que eu vou mostrar para vocês, tá bom? A primeira classe, o tetraedro, ele tem quatro faces triangulares e em cada vértice compõe três arestas. Só mostrei para vocês aqui, ó. Olha, tá bom? É o tetraedro, a base triangular e três triângulos triangulares, tá bom? Você pode olhar que em cada vértice concorrem três arestas. Cada vértice, né, concorre três arestas. E as faces são todas iguais, triangulares, o nosso tetraedro. Temos também o hexaedro, seis faces quadrangulares, tá bom? E em cada vértice concorre a três arestas. Ó, nosso hexaedro aqui, ó, tá bom? Tanto ele como o cubo. O cubo é um poliedro regular. Ó, tá vendo? Eu tenho faces quadrangulares, né? E tem o que também? Que cada vértice concorre em três arestas. Tá legal? Eu tenho o octaedro, que octa, oito, né? Ó, oito faces triangulares e em cada vértice concorre a quatro arestas. O octaedro aqui, gente, ó, olha, certo? Faces triangulares e faces, e aliás, em cada vértice concorre a quatro arestas. Pode olhar, cada vértice concorre a quatro arestas. Tá, beleza? O nosso octaedro. Bonitinho ele, né? Temos também quem? Dodecaedro. Tá bom, gente? O dodecaedro. Ele tem o quê? 12 faces pentagonais. Penta, sim, né? E em cada vértice concorre a três arestas, né? Nossa seleção brasileira, que é penta, tá em busca do hexa, né? Então, gente, é só lembrar, ó. Dodecaedro, né? Faces pentagonais. Né? Isso, são 12. E cada vértice concorre a três arestas. Olha, como é bonito. Ok? Só demonstrar as mãozinhas para vocês entenderem, olhando quem são eles. Beleza? E por último, e não menos importante, o icosaedro. Beleza? 12, aliás, desculpa, 20 faces triangulares e em cada vértice concorre a 5 arestas. Olha,
como é bonito, né? 20 faces e elas são triangulares. E cada vértice concorre a 5 aristas. Olha uma aqui, ó. Tá vendo? Show de bola. E coisa aérea. Gente, professor, mas eu vou ter que lembrar como é que eu vou saber a sequência deles. Gente, é simples. Lembra aquele achocolatado lá que a gente toma como criança e ainda hoje? O nosso TOG. Ó. Por que TOG? Ó. T de tetraedro. H de hexaedro. O, octaedro. Ok? D de dodecaedro. E o nosso icosaedro. Tá beleza? Gente, e outra, como é que eu vou saber como é que vai ser as faces deles? São triangulares, quadrangulares, né? Pentagonais, ó. Ó, macetinho aqui, ó. Ó, 3, 3, 3, show, 4, 5, pegou aí, ó? Por quê, ó? Ó, o nosso tetraedro, ó, né? São faces triangulares. O nosso hexaedro são faces quadrangulares. Octaedro, triangulares. E eu tenho também o nosso dodecaedro, faces pentagonais. E tem o nosso icosaedro, né? Faces triangulares. Então, para lembrar a sequência dele, lembro do TOG, o achocolatado. E lembro 3, pula casinha 3, pula casinha 3. 4, 5. Para lembrar o total de faces de cada um dos nossos poliedros de platano. Tá certo? Então, esse vídeo se encerra aqui. Até o próximo vídeo. Um forte abraço do professor Fredson Luna.